Fala, galera, beleza? Bom, tô devendo para vocês atualização de projetos. Então tá aí uma atualização. Nosso Pontoso aí levou uma pancada já tem alguns dias, né? Infelizmente aconteceu um acidente. Na verdade, o carro tava com meu sobrinho, tava trabalhando aqui comigo. E aí ele foi passando um cruzamento, o cara varou o cruzamento e bateu de lado aqui, raspando aqui, pegando, quebrando essa parte do para-choque aqui, certo? Raspou aqui, deixou uma parte do borrachão da porta dele aqui, quebrou o farol. A moldura da milha aqui também quebrou, só que ela bipartiu, então acho que tem como recuperar, certo? E por isso que o projeto do Pontoso deu uma parada, galera, porque eu vou ter que comprar um farol novo, vou ter que arrumar tempo pra poder recuperar esse para-choque, certo? Para poder botar os fenders aqui, saia, para-choque traseiro, arrumar a traseira que tá batida, né? Como vocês já sabem, né? Já tem uma batida lá que a gente tá arrumando. É que a gente já tá arrumando, não, vai arrumar, né? Então tá aqui. E tem que fazer isso tudo uma vez. Aqui, pessoal, eu tô juntando uma grana para poder comprar um spotter para fazer isso aqui, certo? Ou levar no nosso parceiro Cláudio lá para ver se ele consegue desamassar isso aí para nós. Beleza, galera? Ele tá com os bancos do Tijet, a gente já fez o um vídeo a respeito, né? Tá lá, o volantezinho tá lá também. E, pessoal, é o focão que tava pronto, né? Tá até pronto, né? Parte, né, de estética, pintura, cor e tudo mais. Ele tá sem um cabeçote, né? Ele passou uns dias aí com nosso amigo Douglas, que é o dono do Celta. E quando ele voltou, na semana que ele voltou, a gente andando com ele, a bomba d'água começou a fazer um barulho. Eu não tive tempo de parar. Nisso, a bomba d'água meio que deu uma travada. O carro esquentou, esquentou o motor, né? Esquentou a junta e enfim. Tiramos o cabeçote. Tá na retífica, tá, pessoal? Aí vamos aproveitar, vamos trocar a válvula termostática para botar uma de metal, tá, pessoal? Aquela ali é até nova. A gente até tem vídeo no canal aqui trocando ela e tudo mais. O carro tá em cima de um macaco ali embaixo, ó. Um macaco vermelhinho ali. Certo? E a gente vai resolver isso aí. Né? Então, deixa eu ver o que que tem aqui dentro. Então, aqui tem umas peças aqui que a gente comprou. Deixa eu ver aqui. A válvula termostática junta. Comprou uma junta de metal, tá, pessoal? Aí tem aqui a válvula termostática, tá aqui. Quando a gente for montar esse motor, pessoal, a gente vai gravar vídeo, tá? Bomba d'água. A bomba d'água desse carro, pessoal, ela é bem frágil. Esse motor, quando ele tá com problema na bomba d'água, seja porque ela tá fraca ou qualquer outro motivo, ele não marca a temperatura alta no ponteiro. Então o Zetec Rocan tem essa falha, entendeu? Então, ó, a bomba d'água é meio que de plástico aqui, entendeu? Isso é bom e ruim. Bom que não enferruja, ruim porque desgasta também quando quebra, fica pegando na parede do bloco e aí é um problema sério, né? Aí aqui a válvula termostática de metal, certo? Talvez a gente até pinte ela de preto, tá, pessoal? Antes de montar, não sei se tá vendo. Correio auxiliar lá também tá nova, a gente trocou tem pouco tempo. Enfim, o carro tá zeradinho, tá, pessoal? O teto solar que a gente pôs, tá tudo zeradinho, né? Acho que tem que fazer só uma limpeza nesse teto, que agora eu tô percebendo que tá um pouquinho sujo. Agora vamos limpar, certo? A gente tem esse gol bola que a gente ia pintar, não vamos mais, pessoal, por conta desses problemas que eu tô tendo com o meu carro, com o ponto, né, e com as dinâmicas da oficina. É, então a gente teve que abrir uma oficina meio que correndo, meio que às pressas. E por conta disso, pessoal, eu peguei esse gol para pintar do nosso amigo Peterson. Não vou conseguir pintar, porque aqui tem gasto, pessoal. O ponto tem gasto, né? Vocês sabem que o freio do ponto não tá legal, a suspensão dele tá batendo muito. Eu tô tendo que rodar com ele enquanto eu arrumo esse carro, certo? E o Peterson também precisa do carro dele, pessoal. Então, infelizmente, não vou continuar o projeto. Né? Inclusive, acho que até amanhã ele deve vir buscar o carro aqui. Nós estamos agora no final de junho. Mas assim, a gente lixou o carro todo na 1500, né? Trocou porta-mala, né? Tem os faróis foram comprados, né? Tá tudo guardadinho aí.
A gente queria muito fazer esse projeto, pintar esse carro, gravar pra vocês, mas infelizmente, pessoal, eu vou ter que abrir mão desse projeto pra poder conseguir mexer no ponto e conseguir montar o Focus. Certo? Né? Aqui é a tampa do porta-mala antiga, a tampa nova, então precisa alinhar a tampa, precisa alinhar a frente, precisa trocar a frente tá ali dentro guardado ali também. O para-choque dianteiro tá ali guardado, né? Era um projeto que ia rolar como se fosse como o projeto do Celta, só que por conta dos problemas do Focus, problemas no ponto, né, a logística da oficina que eu estou organizando e tudo mais, pessoal, eu não vou ter condição de tocar esse projeto do Gol. Né, então já conversei com o Peterson, ele super entendeu também, né, então a gente vai acertar isso aí e vai vir buscar o carro e tá tudo certo. O Focus, a gente, né, antes de dar esse problema no motor, a gente regularizou todos os documentos dele, então até que tá com a placa Mercosul. Também foi um gasto, foi um desgaste muito grande pra ajeitar tudo isso, que ele chegou aí pro pátio do Detran, enfim, galera. Aconteceu muita coisa, né? Muita gente tem me cobrado o projeto do ponto. Ah, o projeto do ponto não andou, o projeto do ponto tá parado. Por conta disso aí, pessoal. Falta de tempo, né? A questão do Focus teve problema de documentação, eu tive que ir lá resgatar o carro. O carro agora, né, estragou o motor, vou ter que trocar o kit corrente também, vou ter que mexer na parte de baixo lá, tirar alguns vazamentos do cárter. Então é muita coisa ao mesmo tempo, galera. Muita coisa, grana, e a gente não tem grana suficiente para investir em tudo isso, entendeu? Eu tô pagando equipamento da oficina, compressor novo que eu comprei, pistola nova que foi comprada, aluguel, água, luz, enfim. É muita coisa, galera. Então, espero que vocês entendam aí, tá aí a atualização dos projetos. Beleza? Eu quero que vocês dêem uma força, deixa um comentário aí, pessoal, pra dar uma força, pra ver se o canal dá uma crescida, ver se a gente consegue tirar alguma grana desse canal aqui, pra gente poder investir mais em projetos. Beleza? Então é isso, tamo junto, e até o próximo vídeo de atualização, se Deus quiser, mexendo na estética do ponto. Depois a gente vai mexer no motor, a gente tá com uma parceria aí que eu vou apresentar pra vocês, pra gente poder trabalhar no motor, pra poder fazer esse motor turbo. Em breve, vídeos da montagem do motor do Focus e da revisão geral do motor para ele rodar aí mais 300 mil quilômetros, se Deus quiser. Beleza? Então é isso. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo.